Olá pessoal do YouTube, quero lhe apresentar para você aqui mais uma erva aí medicinal conhecida aqui em Teresópolis, na região serrana do estado do Rio de Janeiro, como unha de gato. Como eu disse, existem várias espécies de unha de gato. Dá uma olhadinha nessa moita que você está vendo aqui, ó. Toda essa moita é conhecida como unha de gato. Dá uma olhadinha para você ver, pessoal. Olha os espinhos, semelhante aos espinhos da unha de gato. Dá uma olhadinha nos espinhos, olha aí. É usado aqui para reumatismo, é usado aqui em Teresópolis para artrose. Inclusive, eu mesmo já tomei desse chá, pessoal. Eu já tomei desse chá, a minha avó, que morreu com 95 anos, também fazia uso desse chá como unha de gato. Dá uma olhadinha. Toda essa moita que você está vendo aí, ó. Olha as folhas. Vou puxar aqui para você ver. Olha aí, pessoal. Vamos dar mais uma olhadinha aqui. Com muito cuidado para não espetar minha mão. Unha de gato aqui na proximidade da Mata Atlântica. Aqui é beira de Mata Atlântica, pessoal. É uma moita, tá? Tipo cipó, tá? Cria lastros, vai subindo pelas árvores. Dá uma olhadinha. Unha de gato. Olha os espinhos. Vai dando uma olhadinha. Toda essa moita. Aqui a gente conhece como cipó. Unha de gato, pessoal. São muitos espinhos. Muitos espinhos. Tem que tomar muito cuidado. Vai dando mais uma olhadinha nessa espécie de unha de gato, pessoal. Olha bem, observa bem para você conhecer. É toda essa moita, como eu disse, toda essa moita aí é de unha de gato. Olha as folhas. Observa bem. Olha aí os espinhos. São dois espinhos juntinhos. São dois espinhos semelhantes a unha de gato. Em toda parte do cipó são pares. Pares de espinhos semelhante a unha de gato, pessoal. Ok? Está aí mais uma espécie aí de cipó, unha de gato.